Galera, antes de começar o vídeo, eu gostaria de mostrar pra vocês esse site aqui que é o CSGO.cash, o site que está patrocinando esse vídeo. Aqui, basicamente, você consegue vender qualquer skin do CSGO para dinheiro na vida real. Basta você logar com a sua Steam, colocar o seu trade link, aí ele vai carregar todas as suas skins. Você vai selecionar quais skins quer vender, selecionar também o método de pagamento. Aqui você coloca os dados necessários para a conta qual quer receber o dinheiro. No meu caso, eu quero receber o dinheiro no PayPal e coloco o e-mail do meu PayPal. Após fazer a confirmação, é só aceitar a proposta da Steam e pronto, o dinheiro cairá na hora na sua conta. E aí galera, aqui é o Rian e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Cachorro1337. E seguinte galera, esse é um vídeo onde eu vou abrir 10 caixas dessa nova caixa que lançou, que é Spectrum Case 2, mano. Vocês estão ligados que a Spectrum Case 1 fez muito sucesso. Vendeu muita caixa, vendeu muita chave, muita gente dropou, né? Tem youtuber aí que só de Spectrum Case 1 dropou umas 4, 5 facas. Acho que vocês estão ligados de quem eu tô falando, né? Mas enfim, a Valve acabou de lançar a Spectrum Case 2. Tem umas skins muito bacanas, vocês devem estar vendo aí agora alguma dessas skins. E velho, eu comprei apenas 10 caixas, né? Mais precisamente 11 caixas. Porque já que lançou agora, tá tudo muito caro, mano. A chave tem um preço fixo, é R$ 9. Porém, a caixa, quando eu comprei, eu paguei em cada uma R$ 9, cara. Então, fazem aí as contas, mano. R$ 99 em chaves, mais R$ 99 em caixas. Vocês estão ligados, né, mano? Foram mais de R$ 200, porque eram R$ 9 e alguma coisinha. Então, foi muita grana. Mas vamos ver se eu consigo tirar alguma coisa. Vamos ver se eu consigo tirar alguma skin pra cobrir o preço disso tudo, né? Skins que eu gostaria são as vermelhas, né, como sempre, as rosinhas ou quem sabe uma facosa. Eu nunca tirei uma facosa, mas vai que é hoje, né, mano? Pra tudo se tem uma primeira vez e vamos nessa, rezem aí por mim. E é nóis, galera, sem mais enrolação, bora logo pro vídeo. Então vamos lá, galera, sem enrolação, como eu já havia dito, comprei 10 caixinhas aqui, né, porque vocês sabem que quando lança caixa assim nova, elas são bem caras. Então vamos aqui abrir, né? Eu não comprei as chaves ainda, mas eu vou comprar 10 chaves para 10 caixas. Eu tô aqui com o Felipão da sorte. E aí, Felipão? E aí, Zina? Embora ele não dê sorte nenhuma. O que seria bom pra gente, galera? Item rosa ou item vermelho. Item roxo só se for Star Trek. Vamos tentar aqui, mano. Deixa eu fazer aqui o pedido. Não, só coloquei os fundos, mas a gente comprou já, então tá de boa, mano. Vamos usar a primeira chave aqui, velho. Vamos torcer pra vir alguma coisa. Eu nunca ganhei nada de bom, mano. Começamos mal pra caramba. Vai vir a Scar. Não vai ser Hunter. Essa Hunter é uma skin bem diferente, mano. Isso aqui tem cara de ser Field Tested, mano. Tá com cara de ser Field Tested. Eu não vou enrolar muito, não, cara. Eu vou ser bem direto, cara. Eu não vou enrolar muito, não. Vou ser bem direto. Algui, boa pra caramba. É, mano. A Valve recentemente divulgou as porcentagens de dropar itens. E, por exemplo... Se vir faca é bom. Se vir faca, a porcentagem de faca é 0,06. É 0,006. É muito difícil. Essa Glock eu achei bonitinha, cara. Embora ela seja bem baratinha, mas eu achei ela uma Glock bonita, cara. Eu não achei ela feia, não. Mas eu confesso que eu não é a minha expectativa, cara. Mas como eu disse, vamos sem enrolação aqui. Pô, Felipe, mano, se não vier nada, eu nunca mais gravo Open Case com você. Olha, 3 Hunter, meu Deus do céu. Nossa, 3 sorte. 3 sorte, 3 sorte. Essa aqui é uma skin diferente que lançou, né? Ela é... Parece antiga, sei lá. É, algo do tipo. Achei legal, mano. Acho que seria legal uma... Sei lá, uma... Relaxa, vai vir agora Dragon Lore. Ah, mano, vai vir agora Dragon Lore, velho. Essa P250 queria essa cara pra Cassilds. Mano. Ah, é outra Hunter, mano. Pô, vai se fuder, velho. O Hunter é pesado, né, mano? Mas beleza, velho. Quantas caixas a gente ainda tem? Spectrum 2, Spectrum 2. Temos 5 caixas, velho. Mano. Pelo amor de Deus. Ah, poderia ser a roxinha, mano. Roxinha seria um pouco menos pior. Vai vir esse aqui no curto. Eu não tô vendo nem o estado das armas, cara. Deixa eu ver o estado das armas que a gente pegou. Só pra ter uma ideia aqui, ó. Testado em campo, testado em campo. Testado em campo. Pouco usada. Tem a Glock ali em cima também. Cadê a Glock? Ah, ali do lado da Hunters. Bem desgastada, meu Deus do céu. Outra dessa, mano. Ou é 4 ou é nunca. Velho, eu queria muito a AK, velho. Se eu não me engano, a AK dessa Factory New tá R$ 1.000. Mais de R$ 1.000, mano. Eu gastei em torno de R$ 200, mais ou menos. É, foi um pouquinho mais que R$ 200 pra essas 10... caixas que vieram 10
merditas. E olha isso, mano. Velho, por 7 favor. É o número da sorte. 7 é o número da sorte? 7 é o número da sorte. 7 é o número da sorte, mano. Mas a gente tem mais duas. Então já fudeu. Já foi. Não, é 8, falei errado. Ah, 8. Ah, é verdade, 8, 8. É 7 mais 1. O pessoal não sabe disso. Por isso todo mundo erra. Ah, mano do céu. Velho, que vier agora, eu faço o sorteio pra vocês. Que vier agora, eu faço o sorteio pra vocês. Então, vocês estão sorteando uma Hunter, mano. Sorteando uma Hunter. Que pariu, mano. Caraca, Felipe. Mano, eu nunca mais vou gravar com você, velho. Foi mal, mano. Mano, olha isso, olha isso, ó. Figurinha repetida, mano. Tá ligado o álbum da Copa, quando o bagulho é repetido? Passando a mesma raiva agora, mano. Galera, eu comprei uma caixa, porque eu vendi a maioria dos itens e aproveitei. Todos os itens que eu peguei, eu vendi. E aproveitando que ainda tá um valor um pouco mais alto que vão ficar, é uma dica que eu dou pra vocês, mano. Nessa caixa aqui, a não ser que você ganhe uma faca, porque as facas já são as mesmas que já existem, então os preços já estão, digamos que, tabelados. Qualquer skin que você ganhar, eu aconselho que você venda na hora, mano. Porque os preços agora estão altos. Com esse dinheiro você consegue comprar outra skin e tudo mais. Então, eu vendi todas pra tentar comprar mais uma e vamos ver se a gente consegue, velho. Eu tenho que comprar aqui uma chavezinha. Eu acho que vai vir M4 ou a casita, alguma delas. Alguma rosa. Tá ótimo, mano. Tá ótimo. Se vier uma rosa Tech Track, o bagulho já tá muito bom, você entendeu? Sério, eu tô sentindo porque eu dou sorte. Nem olho, nem olho. 3 e fecha os olhos. Vai, fechei já. 3. Caralho. 2. Não, espera, espera mais. Já pode. Aê! Valeu muito, muito a pena, valeu, pessoal. Valeu muito. Podem fazer. Não, galera, a gente ganha nos comentários. Valeu a pena eu gastar R$250 pra ganhar R$50? Acho que nem isso, R$20. Acho que valeu muito a pena, mano. É isso aí, cara. A Glock é a coisa mais bonita que veio, só que o bagulho custa $1. Nem isso. Mas é isso aí, velho. Esse vídeo foi mais pra mostrar pra vocês a caixa. Eu sempre tento abrir 10 caixas quando lanço alguma coisa, só que provavelmente eu nunca mais farei isso depois desse vídeo. Mas vamos tentar deixar um like aí, mano. Vamos tentar bater uma meta de 1000 likes só pra valer alguma coisa, né? Valer o reconhecimento de vocês. É isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! Valeu a pena, valeu a pena, sou pescador de ilusões, sou pescador de ilusões.